Hoje vou ensinar vocês a fazer um desinfetante com aroma de morango maravilhoso, super fácil de ser feito, feito com pouquíssimos ingredientes de fácil acesso. Então espero que vocês gostem, se gostarem já deixe o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários sua opinião, o que vocês acharam, já deixe o seu pedido de vídeo também, eu vou estar trazendo nos próximos vídeos, então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para o nosso desinfetante aí maravilhoso com aquele cheirinho de morango. Lembrando que você pode utilizar a essência que você tiver na sua casa. Se você não tiver essa, pode estar utilizando todas aquelas essências de sal. Entra nessa receita aí. Então, aqui vou começar mostrando para vocês, ó. Vou utilizar 5 colheres de sopa da nossa maravilhosa essência de morango, né? 5 colheres bem cheias. Ó, vou mostrar pra vocês aqui. Eu armazenei ela nesse pote. Ela é muito fácil de ser feita. Vou deixar passando nesse card aí em cima, ó. Fica maravilhosa. E essas essências são ótimas pra você fazer. Principalmente receita de desinfetante e limpa pisos. Fica muito perfumado. Então já fica a dica. Você tem uma essência super barata. Vale muito a pena você fazer ela pra você estar utilizando nas suas receitas. 150 ml de detergente, pode ser o detergente da sua preferência. Já ensinei a fazer esse aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima. É muito fácil de ser feito, muito simples. 200 ml de álcool, pode ser o álcool que você tiver na sua casa, o 46, o 70, o 92, só não utilizem etanol nessa receita. 2 colheres de sopa de bicarbonato de sódio, esse bicarbonato já ensinei a fazer ele aqui no canal, ó. Vou deixar passando nesse card aí em cima. É uma receita super fácil de ser feita, super simples, com apenas 2 ingredientes. Então já fica a dica, se você morar em um lugar que o bicarbonato for muito caro, vale muito a pena você fazer essa receita. 300 ml de vinagre de álcool, pode ser o vinagre de álcool da marca da sua preferência. Sempre eu utilizo aqui o mais baratinho que eu encontro no mercado, o mais em conta, e sempre dá muito certo. Tem esse ingrediente que é totalmente opcional, que é o corante. Também já ensinei a fazer ele aqui no canal, vou deixar passando nesse card em cima. Mas acredito que a essência já vai ficar com o tom de cor, né? Mas se precisar, eu coloco um pouquinho aí. Como eu falei, ele é um ingrediente, né? Totalmente opcional. Você só coloca se você quiser. Inclusive, sempre eu tô dando a dica aqui do corante, né? Que geralmente, quando eu faço minhas receitas pra mim utilizar em casa só, eu não coloco corante aí. E aqui, pessoal, reservei a minha água, ó, na bacia. Aqui eu tenho 4 litros e 300 de água, temperatura ambiente, pode tirar diretamente da sua torneira. Já posicionei a câmera aqui para vocês verem certinho. E essa receita é uma receita daquelas que misturou tudo, tá tudo pronto. Então vou acrescentar o bicarbonato, vou dar uma mexida aqui, ó, para ele se dissolver. Já vou vir acrescentando o vinagre. Ó, como era 2 colheres, já se dissolveu, é bem rapidinho. Vou acrescentar o vinagre. O vinagre, ele é ótimo para limpeza. E ele em contato, ó, com o bicarbonato, ele tem essa reação aí. É completamente normal. Vou mexer aqui, ó, para se misturarem. Acrescentando o detergente. Já misturei aqui, pessoal, todo o detergente. Se você for aquela pessoa que você gostar de uma receita de desinfetante que ele não espume, você coloca só 50 ml de detergente.
Mas como eu gosto daquele desinfetante mesmo para lavar o banheiro, para lavar o piso e limpar bem e fazer espuma, né? Aí eu coloquei essa quantidade aqui, ó. Mas se você quiser, só mesmo para dar mais cheiro e higienizar, você pode colocar só 50 ml de detergente. Vou acrescentar agora o álcool, ele vai ajudar a esterilizar, né? A higienizar o nosso ambiente, o local que a gente utilizar o nosso desinfetante. E agora eu vou acrescentar aqui a essência aos poucos, ó. Vou acrescentando, vou mexendo bem para ela se misturar completamente. E já tô sentindo aqui o cheirinho maravilhoso dessa essência aí, ó. Desinfetante maravilhoso com a fragrância, né, de morango. Lembrando que quando você ver essa receita da essência, você vai ver que vai dar para fazer do cheirinho da sua preferência. Se você quiser outro cheiro, né, outro sabor, no caso aqui outra fragrância, você pode estar fazendo com outro sabor aí. E tá completamente pronto, pessoal, o nosso desinfetante. O nosso desinfetante. Coloquei só um pouquinho de corante aqui, já coloriu bastante e tá prontinho aqui a nossa receita. Vou mostrar para vocês com o meu recipiente. Ele fica completamente líquido, na consistência mesmo de um desinfetante do mercado, porém você vai poder utilizar na limpeza geral e principalmente para lavar o que você quiser aí. Ó, peguei meu recipiente aqui, vou mostrar para vocês. Vou estar engarrafando ele, vou despejar em um galãozinho de 5 litros aqui, ó. Vocês vão ver aí. Se você quiser, você pode deixar toda essa espuma baixar ou você pode borrifar também álcool. Fica a critério de vocês aí, ó. Então vou estar pegando meu recipiente para estar engarrafando aí e já volto. Já peguei, pessoal, meu recipiente, ó, um galão de 5 litros. Vou estar armazenando nele aqui. Ele tá limpo, higienizado. Borrifei álcool dentro dele. É importante você colocar em um recipiente limpo para não estragar o seu produto. E agora eu vou passar para ele aqui, ó, com o auxílio do meu funil aí. Vamos lá. Então, pessoal, já engarrafei aqui, ó. Me rendeu 5 litros de desinfetante, fragrância, morango, perfumadíssimo. Você pode utilizar ele, como eu falei aí, em toda a limpeza da sua casa, do seu lar, na limpeza geral. Se quiser que ele fica, que ele espume, na verdade, menos, coloque um pouco menos de detergente. E tá prontinho para o uso. Não precisa deixar descansar de um dia para o outro. Ele é feito a pronto uso. Você pode terminar e já utilizar. Pode utilizar na limpeza geral, para limpar o piso, para lavar o banheiro, somente para perfumar, se você quiser. E o nosso vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, deixa seu pedido de vídeo nos comentários que eu vou estar trazendo aí para vocês. E qualquer dúvida, pode deixar nos comentários também, que eu vou estar respondendo vocês. Lembrando que tem vídeo aqui toda semana, então já se inscrevam, compartilhe com os amigos. Tem várias receitas de desinfetante. Vou estar deixando uma playlist passar em cima com várias receitinhas top de desinfetante. Então já cliquem aí. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Bye, bye.